Oi pessoal, hoje eu vou ensinar como aumentar a velocidade do seu Windows usando a memória virtual. Então, primeiro, clique em iniciar painel de controle. Dê um duplo clique em sistema. Certo. Agora, clique. Configurações avançadas do sistema, configurações de desempenho, avançado, memória virtual. Você clica aqui em alterar. Tira onde está escrito gerenciar automaticamente e depois clique em tamanho personalizado. Tamanho inicial é o que você tem, é o tamanho que você tem. Isso você sabe aqui, ó, que é 8175. Esse é o tamanho inicial. O tamanho máximo pode ser até esse. Então, no tamanho máximo, vamos colocar aqui uns 12.262 e definir. Ok. Agora você reinicia o seu computador e você vai sentir como ele melhorou. Bom, esse foi meu vídeo de hoje ensinando como fazer isso. Obrigado.